Olá pessoal, boa tarde. Vamos dar 5 minutinhos, 5 minutos até o pessoal entrar. A gente já inicia. Vou deixar marcado aqui para 5 e 5, a gente começa. Já vai iniciar novamente, só esperando algumas pessoas entrarem. A gente vai iniciar 5 e 5. Pessoal quiser ir se apresentando, mandando mensagem aqui no chat, a gente vai conversando. Pessoal, novamente. Já vai começar. Esperando o pessoal chegar, nós iremos iniciar a sessão às 5h05. Agora vai chegando o pessoal aqui, a gente já inicia. Essa sessão está sendo gravada também, a gente vai verificar a forma de como disponibilizar isso de forma online, né? Mas até lá é interessante a participação de todos, até para a gente poder responder todas as dúvidas, né? Certo, pessoal. Obrigado. Obrigado pela presença de todos. Vamos começar agora. Eu gostaria de me apresentar. Eu sou o Cristiano Scandura, arquiteto de soluções aqui na AWS. Trabalho aqui desde 2018, e trabalho no setor de educação. Eu atendo universidades federais, institutos federais, atendo esse segmento que normalmente trazem alguns desafios para nós, né? E um dos desafios é a questão dos laboratórios virtuais, especialmente depois da pandemia, onde teve um aumento muito grande aí do ensino à distância, né? E esse desafio não somente pela questão de acesso, mas também para manutenção, né? Manter toda uma infraestrutura. Isso traz desafios de custo e manutenção, de operação desse ambiente muito alto. Então, eu acredito que muitos que estão aqui já se depararam com esse tipo de cenário. E o objetivo hoje é apresentar uma solução que nós estamos trabalhando nesse setor de educação com algumas instituições e com alguns parceiros já entregando esse tipo de solução. Vocês vão verificar, a gente tem uma agenda hoje, deixa eu já passar aqui. Nessa agenda, o que que a gente vai discutir, né?
sobre esses desafios que existem no setor, alguns números sobre educação no Brasil. Nós vamos falar também sobre a solução de baixo custo que utiliza instâncias EC2 Spot e uma ferramenta open source de VDI chamada Apache Guacamole. Nós vamos também falar sobre o case da Ânima Educação e vamos apresentar para vocês como que vocês podem evoluir essa solução, testar, exercitar e assim por diante. Legal. Pessoal, aqui na ferramenta a gente tem um chat também. Quem tiver dúvidas, por favor, mande mensagens no chat. A Renata Cacace está aqui conosco, ela vai me interrompendo, viu, Renata? Fica à vontade para me interromper quando tiver qualquer tipo de pergunta Tá e eu bom. vou respondendo vocês, tá bom? Combinado. Renata, você quer se apresentar, falar um pouquinho também antes de eu começar? Tá, me apresentando aqui, eu vi que eu já conheço vários dos que estão aqui presentes. Eu trabalho na AWS na área de parceiros, apoiando aí os parceiros que atuam no segmento educacional. Tá. No final, o Cristiano vai mostrar o meu e-mail e aí vocês ficam à vontade para endereçar qualquer questão que vocês tenham a partir dessa sessão. Obrigada. Obrigado, Renata. Bom, falando aqui um pouquinho sobre a educação no Brasil e os seus desafios, né? A gente tem alguns números do INPE, que é o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, e do Instituto Brasileiro de Geografia, o IBGE, de 2021, e nesses números a gente pode ver que a gente teve uma quantidade muito grande de estudantes iniciando a sua jornada ali no ensino superior, né? Então foram 3,9 milhões em 2021. E quando a gente começa a discutir com essas instituições de ensino sobre alunos que estão ingressando, começando a sua jornada no ensino superior durante a pandemia, muitos deles trouxeram esse desafio que a maior parte dos alunos não tem um computador ou um tablet para acompanhar as aulas. No máximo, eles têm um celular. E isso é comprovado realmente dentro dessas pesquisas que hoje no Brasil apenas 42% das moradias, 42,6% das moradias têm realmente um tablet. Isso são números de 2021, um tablet ou um computador. E também, 61% dessas matrículas que foram feitas foram em cursos de EAD. Então, ou seja, como é que esses alunos conseguem acessar essas aulas de EAD utilizando celulares, né, e não um computador em si, né? Outro ponto dessas estatísticas que a gente observa também é que a maior parte das moradias tem acesso, por exemplo, a outros dispositivos, como, por exemplo, televisões, né? 87% das moradias, 86% das moradias têm televisão smart, né? Televisão já de tela plana. E isso gera algumas possibilidades, olhando para esses números e em contrapartida com desafios que as instituições trazem para nós, né? Ou seja, eu tenho alunos que não têm dinheiro para comprar um computador, porque um computador é caro. Um computador para executar uma aula de engenharia, por exemplo, para softwares como AutoCAD, ele pode girar em torno a partir de 10 mil reais, né? Geralmente, os times de TI constantemente têm que ficar fazendo atualizações desses laboratórios virtuais ou do parque de infraestrutura que é utilizado para a estrutura de VDIs, né? De virtualização de desktops. E quando a gente vai falar também sobre soluções mais automatizadas, usando em nuvem com professores, né, existe uma dificuldade de abstração, né? Porque para eles, o que é importante são softwares específicos dentro da área que eles estão trabalhando, e não um cloud em si, por exemplo, ou uma parte de infraestrutura de TI. Então, esse tipo de assunto que a gente vê comumente no setor de educação, nos ajudou a começar a desenvolver esse tipo de solução, né? A AWS hoje tem soluções de virtualização de desktops,
Mas essas soluções, quando a gente fala para uma instituição de ensino que tem 300 mil alunos, 200 mil alunos, 50 mil alunos e que precisa de uma estrutura de virtualização para 5 mil usuários ou 1.000 usuários até, essa solução acaba tendo um custo elevado. E quando a gente olha também para players de mercado, esse custo também é bem elevado. Então, como que eu posso juntar um pouco esses dois mundos, né? Entregar de repente para um aluno uma solução que ele possa acessar a partir de qualquer dispositivo, seja um celular, um tablet ou uma televisão smart, e que também tenha baixo custo para a instituição, para o time de TI, né? Que esse baixo custo também represente um baixo custo também de operação. E aí, começando a trabalhar com algumas instituições, eles sugeriram o Apache Guacamole, né? A gente teve um cenário, um case que foi com o Instituto Federal do Rio Grande do Norte, e lá eles trouxeram realmente esse desafio, aonde como que eu poderia entregar uma solução de desktop virtual que o aluno pudesse acessar com um dispositivo de baixo custo e que também tivesse baixo custo de infraestrutura. Inicialmente, a gente começou a trabalhar lá com um dispositivo que transformasse aquela televisão, uma televisão ou qualquer TV, em smart, né? A própria Amazon.com tem um dispositivo que é chamado Fire TV. Vocês podem depois acessar o site da Amazon.com, e vocês vão encontrar esse dispositivo de uma maneira bem simples. Ele é como se fosse um pendrive que você liga na porta HDMI e transforma realmente naquela TV, numa TV smart, né? E ali você tem aplicativos como aplicativos o Amazon Prime, tem Netflix, né? E também tem um navegador web. E nessas discussões, um Fire TV que hoje custa 200, R$ 230, se eu conseguisse adicionar a ele um teclado e mouse Bluetooth, que é possível fazer, eu começo a transformar aquela televisão num computador. Né? Então, em vez do aluno acessar através de um celular, eu posso agora acessar através de um dispositivo que custa 200 e poucos reais. Mas para ele acessar através do browser, eu ainda precisaria de uma solução que gerenciasse a minha infraestrutura de desktops virtuais. E aí entra o Apache Guacamole. Até por sugestão do IFRN, eles falaram: poxa, a gente já trabalha com Guacamole. Será que a gente não conseguiria trabalhar? O Guacamole, ele consegue disponibilizar ali uma interface via web, né? E aí a gente começou a fazer esse exercício. E aí surgiu essa solução, e o melhor de tudo é que você pode realmente usar qualquer dispositivo para acessar essa solução. Um dos pontos que a gente considerou para a redução de custo da infraestrutura seria a possibilidade de usar instâncias Spot, né? O que é uma instância Spot? Quando a gente fala de virtualização, serviço de virtualização da AWS, né, que é o Elastic Cloud Computing, ou EC2, existem vários modelos de contratação. Um dos modelos de contratação mais comum é o on-demand, onde eu vou lá, acesso o console e falo: olha, eu quero uma máquina do tipo X, né, ou uma T2, X large, por exemplo, com X vCPU, com Y de memória. Eu vou lá, solicito aquela máquina, uma máquina Windows, pode ser Linux. Eu posso falar quanto que eu quero de storage, quanto que eu quero de volume de disco, né? E essa máquina é provisionada ali em poucos minutos. Outro modelo de contratação seria instâncias reservadas, onde eu faço uma reserva daquele tipo de instância. Mas aí, quando eu faço uma contratação de reserva, significa que aquela máquina, ela vai ter um desconto, claro, porque eu estou falando que eu vou utilizar aquela máquina por 1 ano ou por 3 anos, e só que aquela máquina vai rodar por 24 horas, ela roda 24 por 7. Eu posso até desligar, mas a cobrança ainda vai ser 24 por 7. E nesses cenários, tanto a on-demand quanto a reservada, não apresentavam para nós uma vantagem boa de desconto, né? E aí a gente começou a pensar no cenário da Spot. A Spot é
É um modelo de contratação onde eu faço um acordo com a AWS para utilizar a capacidade ociosa de determinada região, né? Onde estão a infraestrutura da Amazon, da AWS. Então, imaginando aqui em São Paulo, por exemplo, né? Eu tenho três zonas de disponibilidade e eu tenho lá uma série de data centers com uma infraestrutura bem grande para atender toda a demanda que nós temos aqui na América Latina, né? Só que em boa parte do ano, essa demanda ela acaba ficando ociosa como qualquer ambiente on-premise. Então, a AWS ela tem esse modelo de contratação onde você pode falar, olha, essa máquina EC2, por exemplo, que não está sendo utilizada, eu gostaria de utilizar, mas eu não quero pagar o preço cheio, né? Se você fizesse um desconto para mim, eu utilizaria ela. E aí a AWS realmente tem esse mercado, ela fala, ok, eu faço um desconto, quanto que você gostaria de pagar? Você pode fazer, tem um esquema de leilão, você pode dar um lance de quanto que você pagaria por esse spot. O seu lance sendo atendido, né, ele falando, dando o ok, você recebe aquela instância e você pode ter ali o desconto que realmente representa até 90% do valor da mesma instância no modelo on-demand, né, de contratação por demanda. Qual que é a contrapartida dessa negociação? A AWS, ela pode, a qualquer momento, quando ela precisar dessa capacidade, ela vai te dar um aviso e com 2 minutos ela vai te tomar aquela instância. Para um cenário de laboratório virtual, onde a gente está falando que são aulas de 2 horas no máximo, 3 horas no máximo, a possibilidade disso acontecer ela é reduzida. Além disso, você tem os tipos de instância que você tem maior disponibilidade em determinadas regiões por conta do maior uso, e você também tem ali um percentual da quantidade de vezes que a AWS solicitou essa instância de volta. E na maior parte dos cenários, quando a gente conversa com as instituições, são máquinas EC2 do tipo T, né, com 2 ou 4 vCPUs, 8 ou 16 GB de RAM, que você tem uma disponibilidade até bem razoável. Então, as chances disso acontecer gira sempre em torno de 5%, né? Então, é um universo bem reduzido pelo tempo que aquela máquina fica no ar. Conversando com as instituições, pelo desconto que isso representa, vale a pena correr esse risco. Mesmo que isso aconteça durante a aula, para um ou dois alunos, você tem como identificar esse evento através, por exemplo, do Event Bridge. A gente vai falar um pouquinho sobre ele. E notificar ali o aluno para ele salvar o trabalho dele e começar a provisionar ali uma outra máquina de forma automatizada. Até entrando aqui nos detalhes sobre o serviço serverless que a gente utiliza nessa solução. Vocês vão ver que quando eu vou apresentar mais para frente a arquitetura da solução, a gente vai falar bastante sobre o Event Bridge, que é um serviço onde você tem um barramento para eventos, é um serviço gerenciado da AWS, aonde você consegue trabalhar tanto com eventos de acordo com um comportamento específico, né? Ou seja, uma máquina foi desligada, uma máquina foi ligada, né? Ou eventos agendados, né? Ou seja, eu quero agendar através de como se fosse um prompt, que aquele evento aconteça uma vez por semana ou uma vez por dia, você pode ter uma recorrência daquele evento. A gente utiliza também bastante função Lambda. Lambda é um canivete da AWS, onde você consegue utilizar ali execução de funções programadas em Python, em Java, até .NET. Você pode não tem servidor por trás, ou seja, você não tem que se preocupar ali com nenhum tipo de infraestrutura. E a cobrança é pela quantidade de execução, pelo tempo de execução daquela função e pela quantidade de recursos que você utilizou de memória, né? A gente vai utilizar também um serviço muito bacana que não tem custo, que é o Service Catalog. Ele é um serviço onde você consegue criar catálogos
de produtos para você entregar para os seus times provisionarem infraestrutura em nuvem, né, dentro da AWS. Então, você consegue criar ali um pacotinho utilizando o CloudFormation, né, e esse pacotinho vai ser, você pode padronizar para que e disponibilizar para que diversos times consumam esses produtos e você começa a criar uma camada de isolamento. Ou seja, em vez de entregar para o meu time acesso ao console de EC2, por exemplo, eu posso dar acesso a ele a um catálogo dentro do Service Catalog, e dentro desse catálogo tem o provisionamento de instâncias EC2 pré-padronizadas pelos times de TI. Ou seja, os times de TI conseguem determinar quais são os tipos de tag que você tem que formar, qual o tipo de instância que você vai permitir com que ele provisione, qual a imagem e assim por diante. Toda uma padronização. E o próprio serviço, que é o CloudFormation, que é a infraestrutura como código, a gente também utiliza nessa solução. Ela é bem interessante até para você criar stacks, que são pilhas que você vai implementar de serviços padronizados também, né, dentro da AWS, seja na sua conta ou em contas dentro da organização, em múltiplas contas dentro da organização, ou até fora da organização, utilizando ali stack sets. Né? Pessoal, novamente, qualquer dúvida, por favor, interrompa, manda ali mensagem ali no chat, a gente vai respondendo as suas dúvidas. Tá? Legal. Tá, esses eram os serviços da AWS. Além disso, a gente também utiliza o Guacamole, o Apache Guacamole, né? Apesar do nome ser bem sugestivo, né? Poxa, quem não gosta aqui de uma comida mexicana? Mas, enfim, é uma ferramenta muito legal, é uma ferramenta open source, ela já tem um tempo de mercado, já tem um tempo publicada, então tem bastante gente envolvida nesse projeto open source, ajudando na atualização dela e na evolução. Ela, além dela ser de código aberto, ela permite que você consiga acessar a qualquer desktop virtual pela web sem a necessidade de instalação de um client, né? Porque ele vai utilizar ali os protocolos como RDP, VNC e SSH. Para ela funcionar, você precisa de um navegador com suporte a HTML5. Hoje é um protocolo, o HTML5 é comumente utilizado aí nos navegadores. E ela também permite federação no processo de autenticação, tá? Então ela suporta o DAP, o PAN-ID, SAML. O banco de dados que é utilizado dentro do Guacamole hoje é o MySQL, perdão, ele vem como padrão Postgres, mas ele também suporta MySQL e o Microsoft SQL Server. Então, você consegue até subir várias instâncias de Guacamole compartilhando uma única instância de banco de dados, por exemplo, rodando ali no RDS, que é o Relational Database Service, o serviço de banco de dados aí da AWS. Legal, falei um pouquinho dos serviços que a gente vai utilizar. E aí, pegando agora esses bloquinhos de Lego que a gente tem, começa a trabalhar dentro da solução. Essa solução, como eu falei antes, ela tem por objetivo ter um baixo custo, não somente das instâncias da parte de VDI, mas também um baixo custo de manutenção. E vocês vão ver que esse desenho de arquitetura, ele possibilita uma série de evoluções. Então, vocês conseguem adequar aos requisitos de cada cliente, às necessidades de cada cliente. Um dos pontos importantes dessa solução é a integração dela através de APIs, não somente as APIs do Guacamole, mas também todo um processo de abstração para que fique simples para que o professor utilize. No setor de educação, a gente tem as ferramentas chamadas de LMS, que são o Learning Management Systems, ferramentas de gestão escolar, aonde o mais comum, a ferramenta mais comum é o Moodle, né? E você consegue integrar o Moodle com as APIs da AWS para que o professor, quando precise de um laboratório virtual, em vez de ele ter que ficar abrindo um ticket para o time de TI,
ele possa fazer isso através da própria ferramenta, num processo já pré-aprovado, já mais pré-formatado. E, novamente, utilizando frotas de EC2 Spot para reduzir totalmente o custo. Um ponto bem importante aqui dessa solução. Quando a gente fala de VDI, é muito comum os times de TI têm esse mindset de que eu preciso de toda uma infraestrutura pronta lá, parada, esperando para que os usuários se conectem. Né? Olha, quero ter lá 50 laboratórios com 100 máquinas, então tem que estar tudo lá ligadinho, bonitinho. Não. Nessa solução aqui, esse conceito cai por terra. O que que a gente faz? A gente provisiona as máquinas no momento da aula. E somente no momento da aula. Terminou a aula, nós matamos todas as máquinas. Desliga-se tudo. Isso significa o quê? Que quando a gente vai falar para uma instituição de ensino, quando eu vou fazer o cálculo com ela de custo dessa solução, geralmente eu tenho um custo para 9 meses só, e não um ano inteiro. Por quê? Porque durante 3 meses eu não tenho aula. Se eu não tenho aula, eu não tenho custo, certo? Esse é outro ponto bem importante. Quando a gente fala de soluções comuns de mercado, vocês sabem bem quais são, a gente está falando de soluções que tenham licenciamento por usuário, não somente parte de infraestrutura. E aqui nessa solução, a gente só tem custo de infraestrutura, tá? Legal. Vamos entrar aqui no detalhe dessa solução. A gente tem duas camadas aqui. E nessa primeira camada, que é a parte de cima daquele desenho, é a camada de governança da solução. É onde eu tenho lá a interação com times de TI e com os professores. A gente tem nessa primeira parte aqui o Event Bridge. E o Event Bridge, ele é bem interessante por quê? Porque a ideia é que o professor faça o agendamento da sua aula utilizando eventos. Regras do Event Bridge. Então, ele vai falar o seguinte: olha, amanhã eu vou dar uma aula de engenharia, às 10 horas da manhã. Vão separar 20 alunos, né, da turma X, e a duração dessa aula vai ser de 2 horas. Quando ele faz esse processo através do sistema de gestão, ou qualquer outra ferramenta que consiga interagir com as APIs da AWS para criar esse evento, ele está criando um evento, uma regra que vai ser executada amanhã, às 10 horas da manhã, para aprovisionamento, e uma segunda regra que vai ser também criada 2 horas depois, né, ou seja, meio-dia, para o desprovisionamento, para desligar todo aquele produto. Só que os times de TI, eles precisam criar dentro do Service Catalog quais são os laboratórios que os professores vão poder consumir. Então, ele vai criar lá um portfólio de laboratórios, e dentro desse portfólio, ele vai ter lá o laboratório de engenharia. E nesse laboratório de engenharia, ele vai associar lá uma Gold Image, uma AMI, já com softwares pré-instalados. Então, naquela aula de engenharia, tem uma aula com um AutoCAD. Então, eu já deixo o AutoCAD instalado naquela imagem. Eles podem também utilizar scripts de inicialização. Ou seja, quando eu ligo a máquina, eu quero que rode um script, seja para instalar alguma ferramenta ou para, sei lá, fazer qualquer tipo de customização dentro daquela instância. Fazer o join do domínio, não sei, instalar alguma ferramenta de antivírus, qualquer política que seja necessária, ou próprio a aplicação de alguma licença em algum software específico. Então, eu posso usar tanto uma imagem já pré-formatada. Posso usar uma imagem padrão da AWS e também os scripts de inicialização, tá? Legal. Uma vez que eu tenho, então, esse produto aqui publicado no meu Service Catalog e o evento criado pelo professor falando, olha, eu quero aquele laboratório de engenharia, às 10 horas da manhã, um evento dispara e chama uma função Lambda. E essa função Lambda vai agora com o perfil de cliente desse Service Catalog, provisionar aquele produto de laboratório para a aula de engenharia.
E aí ele vai fazer isso através do CloudFormation. Ele vai criar uma stack de CloudFormation e vai começar a provisionar as instâncias EC2 numa subnet privada. E essas instâncias EC2 podem ser tanto spot quanto on-demand. Por que que pode ser como spot ou on-demand? Porque pode ter cenários que você vai solicitar uma spot e ela não vai estar disponível. E aí, nesse cenário, você vai colocar uma on-demand no lugar. Novamente, quando a gente discute isso com as instituições, esses tipos de cenários, para eles, são bem interessantes. Porque em vez de eu estar trabalhando 100% do tempo com o custo de on-demand, eu estou fazendo, em boa parte do tempo, trabalhando com um bottom line de preço em cima dos valores de spot. Mas em algum momento ou outro, algumas instâncias ou outras, eu vou colocar on-demand. Mas mesmo assim, ainda é um custo muito mais baixo do que se eu tivesse provisionando 100% do tempo on-demand. Legal, eu começo a provisionar então aqui nessa subnet privada as máquinas que vão ser utilizadas nesse laboratório. E aí eu tenho uma infraestrutura aqui que representa o Apache Guacamole. Esse Guacamole precisa acessar essas instâncias EC2, seja pelo protocolo RDP, que é o Remote Desktop Protocol, que é da Microsoft, para instâncias Windows, ou VNC para instâncias Linux. Então, quando eu estiver trabalhando com laboratórios por Linux, eu posso utilizar aqui VNC. Essas instâncias, conforme foram sendo iniciadas, eu também tenho uma regra do Event Bridge Rule para disparar uma função Lambda para interagir com essa estrutura do Guacamole. O Guacamole que vocês estão vendo aqui, ele está rodando em containers. Ele roda no Elastic Container Service, o ECS, em cima da estrutura do Fargate. Ou seja, são containers serverless. Eu não tenho servidores aqui, eu só tenho tasks. Nossa, mas isso para a gente é muito complicado. Posso usar a instância EC2 para rodar essa estrutura do Guacamole? Pode. Posso rodar o Guacamole aqui em Kubernetes? Pode também. Então, essa estrutura de Guacamole aqui, ela fica de acordo com o seu expertise, tá? Legal, o Guacamole ele utiliza o AWS Secret Manager para acessar as credenciais de acesso do banco de dados. O banco de dados aqui é um MySQL rodando em cima do Aurora. A forma como o aluno, você verificou, vocês podem ver que está tudo rodando dentro de subnet privada. A única coisa que eu tenho aqui, além do proxy, uma instância de proxy, é um Application Load Balancer, que os alunos, que é um serviço gerenciado da AWS, mas que é o endpoint que os alunos vão acessar. Ou seja, eu tenho um domínio da instituição sendo gerenciado pelo Route 53. Esse domínio, os alunos vão solicitar ele pelo browser. Olha, pode ser isso tanto naquela solução do Fire TV, pode ser no tablet, pode ser num computador velho, num computador novo, enfim. Qualquer browser, ele vai fazer essa solicitação, ele vai ser direcionado para o Load Balancer e é através de HTTPS. A gente tem aqui o AWS Certificated Manager. O ACM, né? E o ACM ele fornece certificados SSL válidos e são gerenciados pela AWS para essa comunicação toda ser criptografada aqui em trânsito de forma gratuita. Ou seja, o certificado é gratuito e a própria AWS tem a responsabilidade de fazer a renovação desse certificado, tá? Além disso, também a esse ALB é associado regras do Web Application Firewall, que é o WAF, né? Então, toda a proteção aqui de borda, né? Toda essa proteção periférica está sendo feita aqui, tanto pelo ACM, quanto pelo Application Load Balancer junto com o Web Application Firewall, com o WAF. Se você quiser incrementar ainda mais, também é possível habilitar o AWS Shield Advanced para você poder associar regras anti-DDoS ao ALB, ou você pode utilizar o CloudFront com o AWS Shield, que já vem incorporado a ele, é gratuito,
que ele tem proteção anti-DDoS na camada 4. Bacana. Então, eu tenho aqui minha aplicação Guacamole sendo exposta através do ALB. E eu tenho uma função Lambda que, quando identifica uma máquina nova aqui, aciona a API do Guacamole através desse ALB também. E ele vai lá e vai fazer o quê? Ele vai criar uma conexão. Então, na parametrização, quando a gente instancia quando a instância nova Spot é provisionada, ela vem com algumas tags. E essas tags são utilizadas aqui pela essa função Lambda para criar conexão lá dentro do Guacamole. Quando eu crio essa conexão, eu associo aquela máquina a um grupo de alunos. Então, quando o aluno do grupo de engenharia se conecta ao Guacamole, ele automaticamente recebe ali as credenciais para poder acessar o desktop virtual que foi provisionado para ele. Então, através da própria interface web, ele começa a acessar esse desktop virtual. Quando a máquina é desligada, novamente tem uma regra que identifica esse comportamento, chama uma nova função Lambda aqui, que remove aquela conexão dentro do Guacamole. Interage com a API do Guacamole para remover essa conexão. Tá? Poxa, legal, a teoria é bacana, mas como que isso funciona na prática, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Essa aqui é uma tela do Guacamole rodando. Só vou mostrar aqui alguns pontos interessantes da solução. Só me dá um minutinho para eu me autenticar. Está habilitado aqui o MFA. Ah, essa é a tela inicial do Guacamole. Eu não sei se vocês estão vendo, acredito que sim. E aí, você consegue confirmar? Sim, estou vendo. Bacana. Certinho. Legal. Na tela inicial do Guacamole, quando é o aluno que acessa, é que eu estou como acesso de administrador, mas quando é o aluno e ele só tem uma máquina para o perfil dele, quando ele acessa, automaticamente esse acesso já direciona para uma máquina. Então, ele já abre a máquina Windows ou Linux que ele tem acesso. Então, aqui, por exemplo, eu cliquei numa máquina, ele seria basicamente isso daqui, ele veria essa tela aqui. Então, aqui eu estou dentro de uma máquina Windows, eu tenho um editor aqui já instalado. Posso, sei lá, deixa eu criar aqui um arquivo novo. Então, aqui posso, sei lá, programar qualquer coisa aqui, ou dar uma aula de programação, assim por diante. Não quero salvar nada. Posso ter um browser pré-instalado ou qualquer outro tipo de software pré-instalado. Então, aqui posso estar aqui no site. E tem algumas vantagens de você estar acessando isso através de uma máquina como essa, né? Então, por exemplo, se eu colocar aqui o speed test. E esse acho que é um ponto bem interessante que eu gostaria de frisar, né? Na solução, você vai estar acessando essa máquina através da internet, né? Ele pegou aqui o JC Franklin, ele não deve ser muito bom aqui o sinal dele, mas enfim. Dependendo do tipo de instância, esse throughput é muito grande. E esse é um dos pontos legais da solução. Você pode disponibilizar para os alunos qualquer tipo de máquina que a gente tem dentro do portfólio de máquinas virtuais, né, das instâncias da AWS. Seja elas com GPU, por exemplo, máquinas com grande capacidade de processamento, ou seja, tudo que for necessário para você poder rodar esse tipo de aula. E se você fosse pensar numa máquina nesse perfil, se você fosse comprar, mesmo para a instituição, poderia ser até caro. E você pode trabalhar com pacotes aqui de máquinas. Eu não preciso ter uma máquina com GPU se eu vou dar aula de, sei lá, de pacote Office, né? Então, esse aqui é a interface do Guacamole. Vou voltar aqui.
tem outras features interessantes. Se você é o professor, você consegue também acompanhar as aulas dos alunos. Inclusive, você consegue interagir com aquele aluno. Você consegue ver a tela que ele está vendo, tá? Você tem histórico de utilização. Aqui tem a parte de configuração da conexão. Novamente, o Guacamole, ele atua como se fosse ali um proxy reverso, um gateway. Ele que vai fazer a conversão do protocolo RDP e VNC para um stream web, né? E para isso, eu tenho que configurar uma conexão. Então, aqui eu tenho os dados de configuração da conexão. Eu tenho o hostname, a porta, toda a parte de autenticação, o Windows. Eu posso utilizar a própria autenticação do Windows. Você pode estender essa solução para o AD, por exemplo. Você pode controlar se vai ser possível fazer Ctrl-C ou Ctrl-V, né? Ou seja, acesso a clipboard. Você pode gravar a sessão. Você pode determinar também horários que as pessoas podem acessar ou não. Então, tem uma série de opções aqui que depois vocês podem olhar com maior detalhe lá no Guacamole, no site do Guacamole. Tá? Bacana. Deixa eu voltar aqui para a apresentação. Tá, bacana. Quanto custa? Né? Essa é a pergunta que geralmente me fazem. E aí, essa solução, utilizando Spot numa máquina Windows, com dois vCPUs, essa é uma máquina média, tá? Com 4 gigabits de RAM, 90 gigas de storage temporário ali para ser utilizado durante as aulas. Na região de São Paulo, e já incluindo o Data Transfer Out, ou seja, todos os dados que vão sair da AWS e vão para os alunos. O custo dessa solução gira em torno de 2 dólares por usuário para 18 horas de aula por mês. Quando a gente olha para o serviço Amazon Workspace, que com esse mesmo setup, esse custo ele sobe para 24 dólares por usuário pelo mesmo setup, pela mesma hora. Qual que é a diferença? O Workspace já é todo gerenciado, é bem mais fácil de começar. Então, se eu tenho uma quantidade pequena de usuários, é interessante utilizar o Workspace. Agora, se eu tenho uma quantidade muito grande de usuários, vamos imaginar aqui 1.000 usuários, a gente está falando algo em torno de 2.000 dólares mês para 18 horas, né? Para cada aluno. Ah, você sobe, multissessão? Isso também é uma pergunta que sempre me fazem. Quando a gente fala de multissessão, a gente tem que incluir o licenciamento, principalmente máquinas Microsoft. A gente tem que incluir o licenciamento de call, que é o licenciamento da Microsoft para multiusuários dentro de uma instância. A AWS, ela já disponibiliza o acesso para um usuário de forma administrativa. Na verdade, na documentação fala até de dois usuários. Mas para essa solução, a gente está provisionando uma máquina para cada aluno. Por que isso? Primeiro, porque eu posso montar a máquina, provisionar a instância do tamanho necessário para aquele aluno durante aquela aula, né? Então, eu tenho uma granularidade muito grande. Segundo, que eu não quero ficar pagando esse licenciamento de call, que ele pode ser caro, ele pode chegar a ser 4 dólares e 50, se não me engano, por máquina. Então, assim, é mais barato eu provisionar a Spot e utilizar por aquele horário, durante aquele horário, e eu também não gero nenhum impacto para os alunos durante o momento da aula, porque todos eles vão estar acessando, na mesma hora, acessando ferramentas que vão consumir recursos da máquina que está sendo compartilhada entre eles, ou seja, recursos de memória, recursos de processamento. Tá? Vamos continuar. Bom. Dado esse custo, eu vi que não teve nenhuma dúvida até agora, ninguém mandou. Não sei se o pessoal conhece bem a ferramenta, se consegue mandar aqui no chat, mas eu vou seguindo aqui. Se vocês quiserem deixar também para o final, não tem problema. Bom, e como que a Ânima Educação, né, trouxe isso para dentro das instituições, para dentro da instituição, dentro das aulas, né, da sala de aula? Só dando
heads-up rápido sobre a Ânima Educação. Ela é uma das maiores organizações educacionais no Brasil, né? Hoje são 394 mil alunos. Eles atuam em 12 estados, são 25 marcas que compõem todo o grupo. Tem 17 mil educadores e 570 polos em todo o Brasil. É o quarto maior player de educação privada e o terceiro em receita líquida, né, aqui no Brasil. Então, é uma instituição realmente muito grande. E quando a gente apresentou essa solução para eles, fez muito sentido, porque no contexto deles, eles tinham esses pontos a considerar, né? Primeiro assim, hoje eles estão apenas com 290 laboratórios de TI. Apesar de ser pouco pelo tamanho da instituição, gera um trabalho muito grande de operação e manutenção desses laboratórios. Pois eles precisam atualizar as imagens, as máquinas, a instalação de softwares, a renovação desse hardware conforme o tempo de vida vai se esgotando. E além disso, tem toda uma disputa dessa infraestrutura física pelos próprios professores, né? E eles queriam melhorar realmente essa experiência do usuário, possibilitar até que os alunos conseguissem, não só do usuário aluno, mas o usuário professor, né? Então, assim, como que eles poderiam disponibilizar para que um modelo muito mais rápido de provisionamento, sem precisar ficar abrindo uma série de tickets? E aí, novamente, para o aluno, por conta do EAD, como que ele conseguiria disponibilizar isso de forma mais simples para que os alunos acessassem isso de forma remota? Tem outros pontos, como conformidade ao LGPD, né? Ou seja, não ter nenhum dado sensível dentro daquelas máquinas que estão sendo utilizadas. Tem um ponto importante na solução, até que eu não falei muito, que é a questão do proxy. Como que eles conseguem controlar o acesso, né? Existe um proxy dentro da solução para que todo o tráfego de saída seja controlado, ou seja, eu consiga bloquear acessos e permitir somente os sites que o aluno vai precisar ali para a execução da aula. Novamente, acesso através de qualquer dispositivo e restrições financeiras. Um dos pontos que para eles é muito importante, foi muito importante durante o projeto, era a redução de custo. E eles iniciaram aí uma parceria com a AWS e a TripleS. TripleS hoje é um parceiro, assim como vocês da AWS. Eles participaram conosco de outras rodadas que nem essa, conheceram a solução. A Ânima já tinha uma relação de negócio com a TripleS, eles já faziam outros projetos com a TripleS, e fez sentido começar a trabalhar em cima dessa solução de baixo custo para a VDI. E alguns pontos que o time da Ânima apresentou para nós uma vez que eles fizeram a implantação da solução, né? Então, a gente fez uma prova de conceito junto com a TripleS e a Ânima, foi disponibilizado os recursos necessários para que não houvesse custo da implantação dessa solução por parte da Ânima e nem da TripleS. Uma vez que a prova de conceito era justamente para responder se a solução ia atender a essas necessidades da Ânima, e os pontos que eles queriam bater era esse, tipo, olha, hoje todo o conhecimento de implantação, gerenciamento dessa solução, ela fica retido nos fornecedores, os fornecedores que a Ânima tinha de VDI. Eles tinham um hardware gigantesco, depreciando, e muitas vezes sem uso, né? Vocês vão ver em alguns números que boa parte do ano esse hardware ficava bem ocioso. E eles pagavam a solução todos os meses, porque o contrato era anual, mesmo que não tivesse aula, eles estavam pagando. Eles também tinham multas que eram gigantescas para rescindir contratos, né? E eles tinham uma única imagem para todos os cursos, ou seja, para todos os cursos que ele tinha na instituição, seja de engenharia, de marketing ou de programação, era uma única imagem. Depois que foi implementada essa solução, novamente,
foi feito toda uma passagem de conhecimento através da AWS e da AAAS para o time da Anima, ou seja, todo a manutenção daquela solução, publicação de novas imagens, tudo mais, era o time da Anima agora que detém o domínio dessa informação. Mas não só isso. Interessante que a AAAS também entra com a sustentação desse ambiente por um tempo, até que a Anima consiga caminhar pelas próprias pernas, né? Existem, novamente, agora vários ambientes customizados de acordo com os cursos. O transferência de conhecimento, tanto para a Anima quanto para a AAAS, foi feita desde o primeiro dia do projeto, ou seja, nas primeiras reuniões a gente fez toda uma apresentação de como implementar essa solução. Todo o processo de solicitação integrado, ou seja, agora o professor faz a solicitação tudo de forma digital, bem mais simples e muito mais rápido do que antes, ele tinha que ficar abrindo o ticket, não tinha um padrão, ou seja, era bem burocrático, né? Eles só pagam pelo uso, ou seja, tem uma instância rodando? Estou pagando. Não tem instância rodando, eu não pago nada. E ele não tem ali nenhuma taxa, mensalidade ou multa para rescindir qualquer tipo de contrato. Aqui são os pacotes que eles criaram durante essa primeira fase do projeto. Eles tinham um laboratório virtual para TI, laboratório virtual para engenharia, comunicação e arquitetura, cada um com um pacote de softwares. E softwares que eram comuns para todas as máquinas virtuais que eles precisavam. Aqui o processo de solicitação de forma automatizada. Eles têm uma equipe que é chamada de NSI, que é uma equipe de suporte de campo que fica em cada uma das unidades, né? E essa equipe, junto com os professores, faz a solicitação tudo por e-mail, tem QR Code, ele faz a leitura do QR Code e já faz a solicitação do laboratório virtual. Eles estão ainda no processo de implantação dessa integração através de portais, do portal da Anima, por exemplo. E aqui foram os números que foram apresentados pelo próprio time da Anima, tá? Então, em 60 dias de operação da solução, eles aumentaram em 700% os acessos a laboratórios virtuais, né? Então, um aumento muito grande comparado ao ano passado. Esse aumento está tendo feedback positivo tanto de professores, coordenadores, e dos alunos também. Eles estão passando que a solução é bem simples de trabalhar, não é difícil, não existe uma curva de aprendizado para eles, então, ou seja, realmente o feedback realmente é bem positivo. Ele teve uma redução significativa no orçamento dele, né? Então ele reduziu em 75% a necessidade do orçamento de TI para os players de VDI, ou seja, ele não gasta mais agora esse dinheiro com o VDI, e ele está podendo direcionar esse orçamento para outras necessidades dentro do departamento de TI. E também teve uma economia direta de 1,2 milhões, né? Por conta dele não ter que mais trocar computadores nos laboratórios e também pela redução no processo de operação dos laboratórios, né? Então, são números bem expressivos, tá, pessoal? Novamente, dúvidas, vão mandando aqui para a gente. Ô, Aqui. Cristiano, tem dois pontos aqui colocados. Primeiro, a questão dos cases, além da Anima, você falou do IFRN, né? O Instituto Federal do Exato. Rio Grande do Norte, que é um outro case da solução. Então, aí reforçar que a educação pública também está demandando bastante esse tipo de solução, né? Que a gente está atuando aí nas duas frentes, pública e privada. E um outro ponto que colocaram aqui, mas você acabou até explicando a questão da POC, né? A possibilidade da gente rodar uma POC aí, e aí eu estou reforçando a possibilidade da gente investir junto com vocês para a execução da prova de conceito, tá? Então, tendo a oportunidade, mapeiem a oportunidade no sistema, no ACE, para a gente ter visibilidade, e aí vocês partirem aí para a solicitação de investimento para isso. São esses Exato. dois pontos que estavam aqui. Não, bacana, Rê.
O IFRN ele executou a prova de conceito, eles viram a solução funcionando, acharam muito bacana. Eles têm agora um processo de contratação. Isso é o que muda do setor público para o privado. No público ele tem um processo um pouco mais burocrático agora de contratação. Ele tem que verificar quais são os modelos, o processo, enfim. Então a gente está aguardando isso daí. No caso da Ânima, como é uma instituição privada, o processo foi bem mais simples. Eles já estão até em execução, já está rodando essa solução. Aqui vocês vão encontrar, vocês podem escanear esse QR Code. Existe um blog post onde tem mais informações sobre esse projeto. Inclusive, lá você vai encontrar um link para um repositório no GitHub, um repositório público de samples da AWS para executar essa solução. Tá bom? E, como a Renata falou, existe a possibilidade da prova de conceito. A gente auxilia vocês, qualquer dúvida no processo de implantação, a gente está aqui para ajudar, tá bom? Eu acho que já todo mundo já teve tempo para ler esse QR Code, eu vou passar para o próximo. Vou encerrar aqui. Pessoal, eu tenho o meu contato aqui, eu estou à disposição de vocês. Se vocês precisarem, tiverem dúvidas, podem me mandar e-mail. Tem um e-mail da Renata também. O time de parceiros está aqui. Nós podemos ajudar vocês nesses processos, tá? Além disso, aqui no QR Code, eu vou pedir para vocês depois responderem essa pesquisinha de satisfação. Mas eu acho que tem mais dúvidas aí, né, Rê? É, o Christian levantou a mão. Christian, você quer perguntar? Ele está perguntando se a apresentação vai ser disponibilizada, né? Ah, tá. Deixa eu ver que eu não vi isso daqui. Sim, a gente vai disponibilizar a apresentação e a gravação, tá bom? Desse treinamento. Enviarei por e-mail. Independente disso, qualquer necessidade que vocês tenham, os e-mails estão aqui nesse slide. É só escrever que a gente vai endereçando aí, as oportunidades, o que vocês tiverem aí de demanda, tá bom? Pessoal, se não tiverem mais perguntas, eu gostaria de agradecê-los, agradecer pelo seu tempo. Novamente, nossos contatos estão aí. Se vocês quiserem mandar e-mail com pergunta e tudo mais, estou à disposição, tá bom? Pessoal, obrigado. Obrigada, gente. Tchau, obrigada, Cristiano. Até mais. Obrigado, Cristiano. Obrigado, Renata. Até mais. Tchau, tchau. Tchau.